Sinais do 1978 subirão no 70. Qual o Nino que solicitou? Eu não compreendi. 1970. 1970, afirmo. 1970, 1978. O 978, subvetoração para encurtar a rota, esquerda para o 010, aguarde Irilu. Esquerda 010, aguardando Irilu. Voo 978. Pista à sua esquerda, após taxi via Delta, Mike 4, Pátio 1, posição 5 Lima. 4, Pátio 1, posição 5 Lima, Gol 2007. 6844, correction, the code 3752, 3752. Voo 9578, autorizado Irilu, já subi navegação. Chame quando para descida. É direto. Direto Irilu, 9578. 1270, desce 4 mil pés, um ajuste 10 no meio. 4.10 no meio, voo 9570. Airfrest 229, switch frequency 125.4. Level 3, wonder. Sideral 9300, controle Rio 119, decimal 0. Meu papá Fox Delta, controle Florianópolis 119, decimal 65. Descida, eu vou 9578. Pente dessa 6.000 pés, ajuste no 018 fornecido por Caxias. Reporte iniciando o RNP da 159578. 6.018, reportará iniciando, vou 9578. Voo 1097, vai chamar quando liberado, 9578. Renave da 15, está estimando Irilo.
248, speech frequency 128.45. 248, thank you. Chiba, hello, it's 248, flight level 370. Emirates G48, speak to Chiba, Chiba, level 370. Do 4708, torre 118, décima 1, boa. Boa noite, bom trabalho. Torre Palegre, muito boa noite. Azul 4708, está de ADLF, da 11. Azul 4708, boa noite. Autorizado pouso, pista 11, vento 150 graus com 05 nós. Ele pouso 11, azul 4708.
9578. Foi 9578, ciente, coordene 131 decimal 6, serviço radar terminado. Bom pouso. Vai passar a posição e vira iniciar o procedimento. Azul 4219, autorizado a descida a avistar nível de voo 110. 110, azul Azul 4708, no solo aos 26, livre pista à sua esquerda, após taxi via Delta, Mike 3, pátio 1, posição 3 Lima. Esquerda Delta, Mike 3, pátio 1, 3 Lima. Cuidado, o 4708. Uno 270, está autorizado elétrico do Lu, chama estabilizado. Autorizado elétrico do Lu, chama estabilizado.
592 Curitiba, mantenha o voo 360. D-592, aguarda Miquinho no off, pista 02. Submantenha o voo 370. D-300 Curitiba, submantenha o voo 340. Azul 4219, centro? 4219, controle Palegre, 120, decima 1. 201, azul 4219. Azul 4219, ciente, desça 4000 pés, ajuste no 096, direto de Rubens. 096, 4000, recurso, azul 4219. 128, decimal 40. Foram 270, torre 198 desse mão. Yeah, 2262, arrival is Babette 1 Bravo, runway 15. Torre Palegre, gol 270, estabilizar visual cabeceiro no 1. Bom, 1270, tráfego avistado, pista livre, autorizado pouso, vento 150 graus com 05 nós. Livre pouso, tempero no 1270. Total 5680, centro Curitiba, 1295. Azul 2014, centro Curitiba, 126, decimal 95. D-352, autorizado o desvio e o nível de voo 390. Após desvio, o Victor Tango 058. Zero Curitiba, Coca then climb and typical 370. After deviation, direct to dog food.
TAM 3300, informação de tráfego, posição de 12 horas, 64 milhas com rumo oposto, nível de voo 310. O tipo do tráfego é um Bravo 77 Whisky. O 7632, switch frequency 135.9. Area 6844, switch frequency 128.45. 12845 for the area 6844, boa noite. Go 7632, Curitiba, Mente Postal 360. Boa noite, Iberia 6844, flat level 350. Iberia 6844, Curitiba, Mente Postal 350. Três três zero zero, autorizado direto de MOG. Ou 1270 no solo aos 36, livre pista sul à esquerda, posta taxi via Delta, Mike 4, Pátio 1, posição 5, Romeu. Delta, Mike 4, Pátio 1, 5, Romeu, gol 1270. Meu papá Fox Delta Curitiba, mantenho de voo 190.
4219, reporte estabilizado no ILS Zulu, Depitão 19. Sintonizado, ILS 19, reportará estabilizado, Zulu 4219. Uniforme. Aqui pegou 3641. Vou considerar os senhores aqui, mudou aqui. Tô descendo aqui da rádio, tá? Qualquer coisa o pessoal tá aí na porta. Quatro, Curitiba, se mantém, voo 370. Gente, fome até no rato.
19 estabilizando Chame Torre Palegre, 118 decimal 1, bom pouso. Bom dia, 142 19. O 4209, bom dia, pouso autorizado, não no 1, vento 120 graus 029. Autorizado, pouso no 1, azul 421. Search 1941, Fox Level 370. O 2044, pode vir, vou encerrar Vitor Delta. Dois ciente, desce o nível de voo 130, após voo Vitor Tango 007. Port 0070, contact GCC 126.55. France 229, contact Brasilia 134.0. Emirate 248 in frequency 128.4. Emirate 248, Curitiba. Emirates 248, Curitiba. Três três zero zero, desça 150. O 4349, boa, subou 260, vou direto para o Chapecó. O 4219 nos falou 51, táxi na escuta via Delta, entrada MAC 3, posição 3, Rovelo. Emirate 248,
Embraer 248, contact Curitiba 128.4. Embraer 248, nothing 370. Tirar 1132, SCOC 3761, mantém foot level 350, radar contact. SCOC 3761. Sir, Better 6844, change frequency 125.4. Better 6844, maintain 350.